novo, você tinha que se bora, virar bora, um sermão, criança, teu vagabundo. Ensina ele, Ítalo, caramba. Você não é irmão e mais aí, velho? Rapaziada? Aí, Mizinho, fala comigo, fala comigo. Não, tem que falar, velho. Seu irmão fala é novo. E aí, gente, beleza? E aí, Belatriz, e aí? Apaixonei na sua voz. Ei, eu vou com vocês pro grupo aqui. Pegado não, né, mano? Pra não precisar ficar apertando pra falar, tá? Recarregando. Deixa eu não tô conseguindo soltar spray. Só acerta aí, rapaziada. Só... Ali! Recarregando. Vai lá, Dizzy! Tem gente ali. Jax no chão. Recarregando. Pra você. Planta ali. Vai, planta. Ali, planta. Planta. Tem costa. Olha ali a sua costa, por acaso. Entendi, né? Se vira aí, ó. Nossa, o cara já comprou um 38 no início. Tem costa lá no beco, mano. Caraca, velho. Essa é um inimigo. Último jogador vivo. Se matou segura, na cagada. Encontrei. Ah, respeito. Granada expansiva. Segura, velho. Aí, ó. Vai, meu filho. Vai, meu filho. O cara é ruim. Nossa! Pera aí, escuta. Zé da manga. Aí, rapaziada, quem não tá no grupo... Você quer o sapato daqui? É sério, caralho! Zé da manga. Que sapato você usa? Joga Spike aí. Joga Spike aí, Jet. Sage, baiano. Toda vez que tu vai matar alguém, Kakeu, ver Kakeu foi bonito, eu vou soltar um receba. Bora, Sage, joga Spike. É o quê, Belatriz? Bora, Sage, joga Spike, Sage. Caralho, que pranto. Ah, mano, já tão vendo já, velho. Tão vendo só eu, na verdade. Diz é um alvo! Tô louco. Cara, me querendo louco pra gente. Eu, você me VP nessa partida aqui. Sabe o que você falou que não sei jogar? Seis, tem cura? Matei mais um. É louco, matei mais um. Aí, já. Ah, mano. Deixa eu matar. Você é louco, nossa, mas joguei muito agora. Receba, que eu guardo no fã de proveiro. Só porque tu falou que eu não sei jogar, você me VP. Tá? Ah, mano, você não faz mais essa obrigação. Cara, eu que pranto. Vai. Ela nem entra no grupo, cara. Não, você está de palhaçada, né? Caraca, tô ficando irritado, você entendeu? Ah, que isso, cara. Vou matar um time aqui. Correta, postos. Tem meio. Não existe ninguém. Para aí, pô. Essa música aí, cara. Tira a última, tá pronta. Espera acabar. Acima e avante. Não entra de boca, não, véi. Nossa, uma galera, véi. Instalando granada expansiva. Tchau. Bora, seis. Planta, Pris, Ained e o Crank. Ai, caralho. Não vou ser grave. Pega eles, Winston. Costa de vocês, hein? Dois. Pode ter T5, meu parceiro. É que nós ganha. Tô vendo um passo ali. Ah, não. É só uma jet mesmo. Peguei um. E um pateta. Cadê o pateta? Dois com seis. Não, tá puxando a arma ainda. Último jogador vivo. Caraca, três de uma vez? Meu Deus. Palhaçada, hein? Só porque eu falei, pô, vinha ter 20, os caras vieram em 4. Pois é, mano, nós é besta. Eu vou deixar ele de ser besta. Juntos, vamos. Ah, não, mano, eu achei que esse Belatriz era melhor, mano. Muito ruim, velho. O que eu fiz? Oi? Calma aí, gente. É só uma brincadeira só, mano. Calma aí, palhaçada, hein. O que ele falou? Você me respeita, Belatriz. Eu não respeito. Não, calma aí. Sem palhaçada aqui, hein? Calma aí. Calma aí. Para de brigar aí. Tá bom. Desculpa, você me perdoa, Belatriz. Pede desculpa. Me desculpa. Aceita desculpa aí na amizade, caralho. Tem alguém ali. Olha lá, ó. Vários inimigos B. Cuidado ali. Nossa, fez merda. Vaza! Ai! Receba, caralho! Que é isso, meu irmão? Os caras é mó troll, mano. Os caras é mó troll. Entra comigo aqui, por favor. Entra. Ninguém me dá espaço. Ah, Spike tá comigo, desculpa. Eu tô vivo. Meu Deus. Dá um costa. Tô vazando. Tomei na beita. Segura aí, cara. Pelo amor de Deus. Tão lá em cima. Tem dois lá em cima. Inimigo no B. Receba, caralho! Boa, Zé! Ai! Tem aí, me mataram! Último jogador vivo! Receba, caralho!
Cara, só tem aquele tiro de alvo. Caraca, nós é mó noob. Não, você é noob, né, mano? Eu sou o melhor do mundo. É palhaçada isso, tem que respeitar, você entendeu? Isso aí é uma coisa de cidadão que paga imposto. Então. Palhaçada, irmão. Palhaçada. Cidadão brasileiro que paga imposto. Olha lá, ah, não, vou matar todo mundo só porque estão farpando. Ah, não, Thiago tá na minha frente. Não, dá aqui, Thiago, dá estranho aqui. Não vai ficar na minha frente, não, que vai ficar na sua frente aí. Vambora. Ixi, mas você vai ficar na frente dele? Não entendi isso aí, não. Vai pra lá, meu irmão, senão fica com a minha cara, você fala. Fui, tá vendo quem pega mais que eu? Ah, rapaz, você tem certeza? E olha que eu só tô com dois ainda. Não somos iguais. Tá com dois. Se ela dá quatro, tá com duas kills, tá feio. Morreu mais. Tomou. Vai lá, Dizzy. Tô vazando. Já planta. Planta já. Mano, por que que o cara tá na minha frente e ele vai mirar em mim, não o cara que tá na frente, velho? Plantou, Ítalo. Valeu, amigão. A trash tá pronta. Onde tu planta, garoto? Meu, o negócio é plantar, entendeu, meu irmão? Mas lugar tá parado, Beto, ele jogou muito agora, mano. Eu te... Mata, Beto. Ah, ele quer brincar, mano. Ô, louco, velho. Ah! Cadê o passe? Tu não disse que é da passe? Receba! Sim! É do Brasil, mano! Cadê o passe agora? Deve desculpa aí, Shog. Pô, acho que deve desculpa. Desculpa aí, Bellatriz. Desculpa, Bellatriz, você me desculpa? Desculpa, porque eu sou humilde. É isso. Palhaçada isso aí, hein? Não disse que ia dar um passo, não. Pra ser sincero, ele fez mais que a obrigação dele, tá ligado? É, ué, tá no equipe, tá aqui pra ganhar, cara. Pode jogar assim. Ah, não, o cara pegou mais kill que eu, não pode deixar. Ah, tô pegando sua cara, rapaz. Então aceito isso. Ai, sai da minha frente, rapaz. Nossa, frente. O senhor tá comigo aqui mesmo. Ah, mano, por que quase merda grudou em mim, velho? Tá com fogo aqui. Tem gente ali! Oh. Ah não, velho, o cara... Corta, corta! Matei, relaxa que eu tô aqui, mano. Ué. Tô com a spy. Vamos voltar, rapaz! Cuidado aí na volta, hein? O que que eu fiz aqui, meu Deus? Resta um inimigo. Não, cara, o cara tá tirando meu MVP. Ai, ai, noobs. Receba, caralho! Noobs. Quem é noob? Eu. Ah, tá. Não precisa humilhar não, mano. Nós estamos aqui pra ser tudo parceiro, você entendeu? Mas nós é noob. Isso aí, eu tô jogando sério, hein? Escudo. Tem dois aí sem escudo. Você é Enzo, mano. Você é Enzo. Não, sou isso. Sem escudo aí, só. Oi? Eu não tenho nem dinheiro, mano. Tem sim, pô. Rico, nós que é pobre. What? Ah, mano, como é que os caras fazem essa parada de ficar liberando? Porra, mó atiração isso aqui, viu? Tô indo, Jete. Ah, o cara é clone, velho. Tem ainda. Ah, museu. Onde que é o museu? Vai, aí, que eu vi, hein? Planta, então planta. Ela tá voando, planta, ela tá voando. Ali, planta. Planta, você tá... O Wingman tá plantando. Deus. Já está um vai plantada. Valeu, Wing. Costa. Ai, 3 de vida. Receba, caralho! Nada explosiva. Mano, eu não tanto esse áudio do cara falando receba, não, velho. Ali! Ali! Zé da manga! Vai! Nossa, é você, Thiago? Ô, Jeff. O que foi? Não sei jogar, não, velho. Pra parar de zoar, mano. Não, ele sabe sim. Ele tá zoando aí, ele sabe sim. Ele quer jogar o... Tá troll, porra. Tá com troll? Tá troll? Joga faz tempo. É palhaçada. Mentira, meu. Ele quer jogar o... Olha respeito, cara. Ontem, né? A Dizzy tá no ar. Querem brincar? Vamos brincar. Eita, ele quer brincar. Ah, quer ele brincar, quer? Planta Spike. Aí tá. Spike rolando. Valeu, amigão. Olha a costa aí, costa. Inimigo no ar. Ai, pegaram eu ali, mano. Ah, tem cara cota, velho. Vai! Tá aí, ó. Sem chance. Pô, mano, joguei muito agora. Aqui, primeira partida que eu fico vivo, se morrer. Menos kill assim pra me ser MVP, eu gostaria, tá? De boa? Tomara. Passando daqui. Pô, eu quero a minha neon, mano. Eu quero a minha neon. Tô passando.
falei, eu tenho uma conta aqui pra te prestar. Ó, o pegou primeiro. Não, quero essa conta aqui. E a Neon é minha, eu sou meio Neon há tempos. Quem quiser pedir pra mim, mano, ninguém liga pra você, cara. Só porque você tá de Neon aí, cara. Ignorância. Ignorância. Eu só sei jogar com a Neon, Bellatrix. Mas você sabe que eu te amo, né? Só tô brincando. Eu também, meu. Uhum. Então, cara aí. Marcando pixel na esquerda. Nunca mais, velho. Pronto, Spike, Chris. Ai, meu Deus do céu, isso é muito bom, cara. Tem três no arte, como é? Grafite, se chama. E lá, só acho que alguém coringou aí. Eu matei o cara na faquinha, velho. Não tem como não coringar. Resta um inimigo. Ih! Vai, Jet. Não! Feia, né, mãe? Aqui é uma pura palhaçada que você dá pra um brasileiro que paga imposto. Não, vou perder meu pé. Salva o pé! Perdeu o pé. Não! O Tris! O burro, a bicho burro. Mano, eu prefiro jogar aquele personagem lá que caga fogo, mano. Esse é OP, vai ficar querendo, meu irmão. É, eu nem tenho dinheiro, mano. Eu nem tenho dinheiro. OP, velho. Tá com escudo médio desde o começo da partida. Vai. Ninguém tem skin, não? Eu tenho de Vandal. Não se mete comigo! Claro. Vai lá, Dizzy! Dizzy achou um alvo. Sai dois aqui, só. Cuidado! Ai, caralho. Spike no chão. Olha pra caramba agora. Sua missão não acabou. Aí, valeu. Que loucura. Bora virar. Ganhei. Bora virar, esse ato aí tá complicado. Bora aí, bora B. Lá também tá. A gente tá lutado, ó. Obrigado. Tem um cara aqui tentando invadir por costa, cuidado. Mano, pega esse bike assim então que eu vou ficar aqui. Não, Jet, planta aí, Jet. Falta aberto. Um jogador vivo. Vai lá, confia em tu, Superchat. Se tu fica arte que tu tem uma visão boa dele, se tá de OP, só um tiro. Tu disse que era bom, vamos lá, confia em você. Eu não falei isso não, mano. Cala sua boca. Tu falou sim. Até mais. Outro lado. Tem ult. Tem um cara aqui também. Ult. Não. Ele é porque, mano, a Bellatrix foi caçar matar o cara de faca. Aí o cara se vingou e fez a mesma coisa. Desde que tem por mim. Claro, eu compro pra mim, obrigado. Bora, irmão. Vou de marchar. Fazendo daqui. Pobre. Vai. Olha, esse. Todo mundo bem, então. Vambora. Cadê meu Zé? Deixa o Gecko bangar e nós entra. Vamos lá. Tá contigo, maninha! Era bangado. Sai da minha frente, cara! Tem nada aqui, pode vir, tá tranquilo. Seguindo, hein? Vazando. Tem um cara ali, cuidado. Só vai. Coloquei errado. Vitor, pega ult de novo. Tu consegue usar ela de novo, pega. Spike, não! Último jogador vivo. Nossa, velho. Vocês não estão fazendo isso. Instalando alarma bomba. Instalando granada expansiva. Get out daí. Pega a banda site. Thiago, já sabe, né? Passezinho? Comigou, promoção. Mas tem que ganhar. Tu ganha passezinho? Só bate na pressão. Granada expansiva. Arthur, nunca que você mata. Granada expansiva. Ele vai ganhar essa, mano. Aí eu confio. Foi metade? Não. Tome, cadê meu passe, vagabundo? Eu falei, você já sabe, não falei passe? Última rodada. Tudo bem. Vai todo mundo de Odin, hein? Não. Vai. Vai comprar pra mim? Preciso de entrega. Tenho, eu sou pobre. Ali. E de novo aí de compra. Presta atenção aí, mano. Pronto, agora. Recarregando. Agora a gente volta. Não se mete comigo, recarregando. Querem brincar? Vamos brincar. Você quer brincar na neve? Que é essa? Quase cara conta, viu? Não me pegou. Vai. Eu não sei nem onde eu tava. Tchau, MC. Ô, mano, o cara tá tirando meu MVP, velho. Que coisa triste. Troca de lado. Eu cuido lá. Alguém vai me dividir. Fica um... grafite e um aqui na entrada que eu esqueci. Aqui, mano, é grafite, isso, mano. Grafite, eu coloco na minha lapiseira, velho. Eu coloco minha lapiseira no grafite. Lá ele. Aí, mano. Deixa eu prestar atenção aqui que eu tô moscando, tô brincando muito, tá? Vou jogar sério aqui agora. Sem carga! Rapaz.
Eu tô sozinho no B, porra. É no B, que não vai ser aqui não. É, tá aí, é B, é aí B, é aí no B? É B, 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 B. Tô chegando. Segura um pouco aí. Tô sem vida, tô sem vida, tô sem vida. Morri, morri. Tem alguém ali. Caralho, velho. Você veio o meu. Meu Deus, como que eu não mato esse cara? Isso é ruim, né? Não é dança aqui. É pior. É, sei lá. Os ruins, isso é pior. Eu tô muito ruim. Recarregando. Também. É só jogar com você que eu fico ruim, então. É azar, você tá com azar. Ah, olha isso, mano. Esse bagulho aqui é mó errado, mano. É o Venom. Mó errado. Porra, bagulho ruim, cuzão. Pô, para de me empurrar. Recarregando. Inimigo no B. Olha isso, mano. Esses caras torcem tudo no Botafogo. Desiste, mano, não dá mais não. Desistir é pra matar fraco, 3, rapaz. Já sabe. Olha isso, ele tanca ainda, mano. Ele tanca, velho. Ele tanca, mano. Mira. Mano, você quer é brincar na... Gente, eu tô negociando umas artes aqui, por isso que eu não tô no tensão, mas agora... Negociando o quê? É que eu faço que banner também, tá ligado? Aí vai fazer um pra mim quando? Ué, você fala como que você quer. Uhum. Ué. Valores. Se você fechar 10 artes, sai R$500. Uhum. Porra, tudo isso. Uma só é 80. Vai lá, Dizzy. Se você fechar 10, você vai pagar baratinho. Se você fechar 10, vai ser 50. Não é bem não, hein? Vou virar aí, é meio. Vão entrar. É meio. É tudo junto e misturado. É. A gente entrou. E arrasta pra cima. A gente tá no ar. Cheguei todo mundo, hein? Ah, mano, porra. Entra dois na minha frente. Tá de mandar esse vagabundo. Carregando. Esses caras, velho. Ele é muito ruim, mano, na moral. Isso é pior. É fama, caralho! Foi 5 mil aí, mano. Eita, todo mundo. Oh, nós estamos ganhando. A gente tá defendendo ou atacando? Atacando. Capitular. Então tá bom, tô dormindo. Defendendo, Ítalo, defendendo. Acordei. Meu Deus. Você quer brincar? Mano, eu vou fazer um rush aqui, ó. Vou matar 5. Fica olhando. Fica olhando, ó. Eu falei que mandei de boca, mano. Falei que é de boca. Foi quase. Eu avisei, ué. Eles não plantaram bem ainda. Matar 5. Foi de boca e morreu. O que aconteceu? Foi de boca e morreu. Tô dando volta, ó. Vários inimigos aqui. Forte Pike é batida, hein? Resta um inimigo. Caralho, você cagou, viu, Bellatrix? Não tem nada, aquela boca perfeita. Você cagou, viado. Você cagou muito. Ô, vou denunciar a Bellatrix, tá com cheat, hein? Uhum. Tá, mano, muito vamos, ruim. Meu Deus, eu não quero inimigo? Brincar, não, moço. Quero brincar, não. Achou inimigo? Ele quer brincar comigo, então, tô com medo. Esse foi o melhor deles, de barra. É, Bellatrix, deixa sua mãe ficar sabendo que você tá acordado aí até agora. Sim, anima nós, quero ouvir. Pô, mas já nem percebi, passou rapidão. Mano, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou fazer a mesma coisa. Deixa sua namorada saber que você tá conversando com outra mulher. Namorada? Eita, deixa a Patrícia saber que você tá conversando com outra mulher. Peraí, você é mulher? Mentira, velho. É mulher, cara. Não percebeu? Não, ele é meleigo, tá? Cima e avante. É branco, né? Branco. Coisa de branco, velho. Tinha que ser branco. Ai, tinha que ser branco. É mulher? É, porra. Meu Deus, velho. Tem que ser branco. Quer que prova? Oh, mata esse chamber aí, pô. É, nem quer que prova? Caraca, tem um pássaro aqui, velho. O Nath tem um pássaro pulando aqui. Tem que ser bem gesto. Pô, a gente já rodeamos tudo sem necessidade. Bora, mata eles. Dele. Esperando. Tinha que ser branco, né? Branco sempre fazia. Me dá minha opinião. Vai ficar querendo. Alguém vai dar bem lá, hein? Pelo amor de Deus. Vem aqui comigo, por favor. Não, vai sozinha. Os caras, velho. Eu sou só uma pobre mulher indefesa, eu não posso andar sozinha. Mentira, é homem que quer skin. É homem que quer skin. É homem que quer skin. Não sou, caralho. É homem que quer skin. É homem que quer skin, rapaz. É homem que quer skin, é foda, né, velho? Não, peraí, eu vou adicionar vocês. Vou mandar meu Instagram. Não, meu namorado dele. Manda aí. Não quer. Vou virar Patrícia. Tem B. Ih, velho, tamo lascado. Corre, você. É B. Caraca, meu irmão. Duro, já tô chegando. Pera aí, falta só um pouco. Eu só fumo cuidado na outra, nessa aqui tamo no bem. É, porque só caímos bom. Na outra, nós. Nossa, na outra nós não foi humilhado. Humilhado é pouco. Magistrado.
Caraca, gente. Ah, roubaram meu whey. Desculpa, você não avisou. Match point. Depois se inscreve no meu canal do YouTube lá, tá? Indigo. Entendeu? Entendeu, é, Bela Atriz? É homem, velho. É Belo Atriz. Tá Bela no nome, então vou falar pra mim. Depois se inscreve no meu canal do YouTube. Bela no Insta, Bela. Manda o Instagram aí. Qual que é seu Instagram? Fala aí. Tem print de todo meu elo, meu jogo. Manda aí. Deve ser irmão dela que tá jogando, mano. Não, sabe que é aquele Instagram já criado pra enganar. Ah, o besta. É, eu sou plat, porra! Começou maldita. Me carrega aí na ranqueada depois, pô, tô precisando. Nada. Aí, tô rodando, caralho. Spike no chão, meio. Fala aí seu Instagram aí, Bela Atriz. Eu vou olhar aqui, fala aí. Mandei no negócio. Mandou na onde? No chat. Chat CBT. Isso aqui é Instagram de homem, mano. Com certeza. Ai, morri como jogador. Não, morri também. Ai. Quase que esse cara faz um isso. É que tá grande homem. Ele é um xalá de boa. Foi tudo. Mistério ainda é mais uma vez só, vocês duvidam? Cara, eu tô brincando. Ah, é mulher mesmo, mano. É mulher mesmo. Impossível. É impossível. Por que, gente? Não tô entendendo vocês não, aí. Por quê? Eu não posso jogar bem só porque eu sou mulher? Não, cara, porque você não parece mesmo, entendeu? É pra, ué, por quê? Pela voz? O que tem? Também, pela voz, porque tem um tanto de homem aí que bota o bagulho de mulher pra poder pegar skin. Fala que eu tô mentindo, fala que eu tô mentindo. Mas eu tenho. Faz muito isso que eu sei. Mano, vai, velho, tá. Nossa. Pô, já vi, tô fazendo isso. Eu? Não, já vi, tô fazendo. Ah, galera. Spike no chão, meio. Mais um? Bora, ele é um lado mais gente. Spike tá na onde, cara? Quem é o? Tá aqui meio. Tá meio. Pegou. Pegou não. Pegou já. A tá pronta. Pegou, caralho. Ele tá falando que não pegou. É, o cara passou aqui ali. Ele tá ali. Mata. Isso. Boa, Bela Atriz. Nossa, muito. Bora continuar.